Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Carlos aqui do canal Universo Tarô, continuando aqui as tiragens para a Grande Conquista. Dessa vez é para a Zona de Risco. Depois da prova da virada, a Lisiane venceu e colocou, né, no seu lugar o Caio. E aí pessoal, quem vai ser o eliminado? Estão nessa Zona de Risco a Edilaine, o Guipa e o Caio, foi colocado aí pela Lisiane. Vamos ver aqui as energias para cada um deles. Vamos ver quem vai ser o eliminado. A tiragem aqui é para eliminado a eliminada. A votação é para quem fica. Vamos ver aqui então começando com a Edilaine. A Edilaine vai ser a eliminada nessa zona de risco? A Edilaine vai ser a eliminada nessa zona de risco, a Grande Conquista. As energias aqui no baralho ficando para a Edilaine. Edilaine vai ser a eliminada? Deixem nos comentários, pessoal. Quem vocês querem ver fora da Grande Conquista? A Edilaine vai ser a eliminada. Vamos ver aqui no baralho cigano para Edilaine. Vamos lá. Aqui a carta da casa, a carta da âncora, a carta do rato, a carta dos peixes, a carta da estrela, a carta das montanhas, a carta do livro, a carta da mulher e a carta dos lírios. Olha só, pessoal, talvez a votação não comece tão bem assim para a Edilaine, né? Tem uma situação difícil aqui com a carta da âncora, a carta do rato, mas tem melhoras aqui, tá? Pode ter uma melhora aí na votação. Situações de alto e baixo aqui para a Edilaine. Como eu falei, começando de uma maneira muito difícil, tendo uma melhora sim, mas vejo que tem que ter alguma situação de amadurecimento nessa votação, talvez na participação dela, tá? Vejo até mesmo distanciamento. Tem cartas positivas, a carta dos peixes, a carta da estrela, a questão da intuição talvez seja o ponto mais difícil aí para a Edilaine, né? Na participação dela na Grande Conquista, e por isso talvez ela tenha essa questão de que possa ser a eliminada, tá? Mas tem situações aqui de altos e baixos. Vamos ver aqui no tarô, pessoal, para a gente ver realmente quais são as energias aqui no tarô para Edilaine. Vejo muito altos e baixos aqui no baralho cigano. Vamos ver aqui as energias para Edilaine. Edilaine vai ser eliminada nessa zona de risco, a Grande Conquista. A Edilaine vai ser eliminada, zona de risco, a Grande Conquista. Vamos ver aqui as energias no tarô para Edilaine. Olha só, a carta da temperança, a carta da papisa e a carta do enforcado. Olha só, pessoal, não é uma tiragem tão positiva assim, tá? No tarô trazem até situações mais difíceis do que no baralho cigano. Como eu falei, no baralho cigano tem situações aqui de melhora, sim. Talvez na votação aí tenha uma certa melhora. Mas no tarô, a carta da temperança tem muita questão de cautela. O emocional também pode estar um pouco desequilibrado aqui da participação dela, ou na questão da votação também. E a carta do enforcado, principalmente a carta do enforcado finalizando. Então tem situações difíceis aqui, tá? Por enquanto eu vejo muito forte aqui a eliminação da Edilaine. A gente vai ver para o Guipa e para o Caio, mas para a Edilaine que tem situações difíceis, tem uma certa melhora, mas vejo sim situações complicadas aqui para a Edilaine. Vamos ver para o Guipa? Vamos lá? Bom pessoal, vamos lá então, o Guipa. Vamos ver aqui as energias para o Guipa nessa zona de risco. Deixe nos comentários, pessoal, se vocês querem ver o Guipa eliminado. Vamos lá então, o Guipa vai ser o próximo eliminado nessa zona de risco. A tiragem aqui é para ver quem vai ser o eliminado. A votação é para quem fica. Vamos ver aqui, o Guipa vai ser o eliminado nessa zona de risco, a Grande Conquista. O Guipa vai ser o eliminado, zona de risco, a Grande Conquista. As energias aqui para o Guipa no baralho cigano. O Guipa vai ser o eliminado nessa zona de risco, a Grande Conquista. Vamos lá. O Guipa vai ser o eliminado. As energias aqui no baralho cigano para o Guipa. Guipa vai ser o eliminado nessa zona de risco. Vamos lá. Começando aqui com a carta do navio, a carta da cobra, a carta dos pássaros, a carta da criança, a carta do caixão, a carta da aliança, a carta da casa, a carta da torre e finaliza com a carta do sol. Olha só, finalizando com a carta do sol, mas vem a carta da torre, né, ao lado. Talvez tenha uma questão aqui de que, por algum motivo, seja positiva a eliminação para o Guipa. Talvez ele mesmo esteja esperando essa eliminação, tá? Porque é interessante que finalize com a carta da torre, a carta da casa ao lado. A carta da torre é uma questão de queda, e vem a carta do sol. Talvez uma queda ou uma situação que possa, para ele, ser de melhoria, tá?
Por incrível que pareça, tem a carta do Sol aqui ao lado da carta da Torre. Tem situações difíceis também, né? Mais aqui na primeira linha, com a carta da Cobra também, trazendo decepções. Talvez tenha uma decepção nessa participação dele. E a carta do Caixão, principalmente no centro, né? Então, trazendo uma questão de finalização de ciclo. E também a carta da Aliança. Talvez na participação dele, na união dele dentro da casa com outras pessoas, pode ter trazido uma questão de ingenuidade nessa participação. E por algum motivo, ele até possa sentir, né, talvez no momento da eliminação, e possa se sentir aí satisfeito, vamos dizer assim, pode ser da participação dele, ele tenha tido uma participação ao ver dele, da maneira dele, né, positiva. Então, por isso que vem a carta do Sol lá finalizando. São cartas difíceis e finaliza com a carta positiva, que é a carta do Sol. Vamos confirmar aqui no tarô para ver as energias, está muito forte aqui, né, uma energia também de eliminação. Tá um pouco até mais favorável que para a Edilane. Vamos ver aqui no tarô. O Guipa vai ser eliminado nessa zona de risco. As energias para Guipa. O Guipa vai ser eliminado nessa zona de risco. As energias para Guipa. Zona de risco. A grande conquista. O Guipa vai ser eliminado. Vamos ver aqui no tarô para o Guipa. Três cartas no tarô. Olha a carta da Torre também, pessoal. A carta da Força. E a carta do Papa. Bom, pessoal, a questão do emocional, tá? Vejo uma questão muito de desequilíbrio aqui, tá? E situações de queda, mais uma vez, aqui com a carta da Torre e a carta da Força. Em algum momento até tem essa questão da votação, eles ter uma vantagem nessa votação, mas por algum motivo lá no final, com a carta da Torre e a carta do Sol, talvez o resultado venha até de forma positiva para ele, mesmo sendo uma queda, tá bom? Então vejo aqui, por enquanto, eu vejo muito forte, tá? Entre a Edilane e o Guipa, eu vejo mais forte o Guipa sendo eliminado, mas tem aquela situação também da Edilane, mas por uma questão de que no baralho cigano mostram situações mais difíceis aqui, eu vejo a eliminação do Guipa por enquanto, tá bom? Vamos ver para o Caio, vamos lá? Bom, pessoal, então agora para o Caio. O Caio vai ser o eliminado nessa zona de risco, a grande conquista, as energias para o Caio. O Caio vai ser o eliminado. Deixem nos comentários quem vocês querem que deixe a casa. A votação é para quem fica, mas a tiragem aqui é para quem sai, quem será o eliminado. Então agora é o Caio. O Caio vai ser o eliminado nessa zona de risco. O Caio, né, que foi colocado aí pela Lisiane, ela venceu a prova da virada e colocou no lugar dela o Caio. O Caio vai ser o eliminado nessa zona de risco. As energias para o Caio. O Caio vai ser o eliminado, zona de risco, a grande conquista. As energias para Caio. O Caio vai ser o eliminado. Vamos ver aqui no baralho cicano para o Caio. Aqui a carta, olha a carta do navio. A carta das montanhas. A carta da correspondência. A carta do coração. A carta da cobra. A carta da raposa. A carta do urso. A carta do homem. E a carta da cegonha. Olha, pessoal, até bem equilibrado aqui entre os três. Para o Caio aqui do baralho cigano, mesmo que tenha um certo equilíbrio, eu vejo uma leve vantagem aqui, tá? Mais positivo. Finalizando com a carta da cegonha, trazendo renovação, talvez na participação dele. Tem distanciamento em algum momento, na questão da comunicação também, tem decepções. A carta da raposa também mostra, né, que talvez o jogo dele possa não ser visto de forma tão positiva dentro da casa, tá? Mas finaliza com a carta do homem, trazendo movimentação, trazendo ação, e a carta da cegonha, tentando trazer um controle. Então, entre os três, né, eu vejo mais positivo para o Caio. Por enquanto, no baralho cigano, está mais favorável para a Edilane e para o Guipa, um pouco mais para o Guipa. Vamos ver aqui no tarô para o Caio. O Caio vai ser eliminado nessa zona de risco, as energias para Caio. O Caio vai ser o eliminado, zona de risco, a grande conquista. O Caio vai ser o eliminado. Três cartas aqui no tarô para o Caio, zona de risco, a grande conquista. Olha a carta da Torre também, hein? A carta do Imperador e a carta da Lua. Difícil também, hein? Só tem a carta do Imperador que traz uma certa vantagem, que um certo controle. Então, são duas cartas que trazem controle. A carta do Urso também traz. Mas tem a carta da Torre, quedas, situações difíceis. E finaliza principalmente com a carta da Lua. Situações bem complicadas aqui. Eu vejo bem equilibrado. Ainda tem uma certa vantagem aqui, pelo menos no baralho cigano, para o Caio. Então, em relação aos três, a Edilane, o Guipa e o Caio, eu vejo, pessoal, a eliminação aqui do Guipa. Mas vai ser bem apertada essa votação. Principalmente entre a Edilane e o Guipa. O Caio também, né, tem algumas situações difíceis.
mas eu vejo que ele se salva aí dessa eliminação. Então, respondendo mais uma vez aqui a pergunta, quem será o eliminado nessa zona de risco da Grande Conquista será o Guipa, tá bom, pessoal? Bom, pessoal, então era isso. Espero que vocês tenham gostado dessa tiragem, pessoal. Se vocês gostaram, deixem um like aqui, que ajuda muito o canal a crescer. Se inscrevam no canal, deixem lá nos comentários o que vocês acharam dessa tiragem, tá bom, pessoal? Eu agradeço muito até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!